And I will always love you. I will always love you. And I lost all hope today. É Spirit. Obrigada, Batata. Me amore. Eu lembro da Whitney cantando. Da Inês Brasil cantando no carro. Aí com a música de fundo. Aí eu morro com esse vídeo. How we're on Libyan Juiz. Ela só vira Sweet Memory. Ai, mas o vampiro era de raça. Viveu com o Conde Drácula e era o vampiro de Madureira. Chupou minha buceta de graça. E o vampiro era de raça. E chupou minha buceta de graça. E o vampiro de Madureira. E ele chupou minha buceta de graça. Ai, quero coçar meu nariz, quero coçar meu nariz. Agora ela vai me derrubar. Mas saiu dois, gente. Se ela não tiver o gancho do tormento. Ai, a paletada. Dois gens de princes. Dois gens de Madureira. Olha o cara cegando ela. Ela voltando no gancho. Só que eu tenho um telefone. Filha da puta, como ela me viu? Ai, GG, trolei. É, mas agora duas pessoas no gancho, ela vai me tirar e a Spirit vai me tunelar até eu morrer. Eu faria isso. Se eu sou a Spirit, eu tunelava até morrer. Só que tá vendo? Você tá se curando. E a gata cai do seu lado. É muito azar. São várias combinações de azar que fomentam na sua morte. É, com a Kate ela não voltou no gancho, né? Tô achando tão engraçado. Ela voltando. Voltou não. Tá no meu último, hein, gente? Não dá pra eu ficar fazendo graça mais, não. Querem ficar dando flashlight save? Querem ficar fazendo graça? Eu vou ficar bem safezinha. Só que falta dois, gente. Quando falta dois, eu tenho que... Vou ter que jogar. Não vai dar pra ficar fazendo a linha safe.
Mas aqui desse lado tá tudo feito. Gente, fizeram tudo aqui. Não era pra ter um terceiro aqui, não? Gente, aqui desse lado não era pra ter um gerador? Não, muito esquisito, menina. Tem um ali. Tem um dentro da cheque, que tá feito também. E cadê o daqui? Oxe, meninas. Tá faltando um gen aqui, hein? Era pra ter um gen aqui. Eu posso tirar, né? Mas... Ó, tem um ali, tem outro... Ficou só desse lado o gerador. Meu Deus. É, meio que tá perdido, né? Mas vamos lá. Só tem gerador desse lado. E é o lado do basement ainda. Nossa, quem tirou foi justo a que tava no último gancho. Por que que a Kate saiu do gen? Mano, ela vai tentar dar flashlight, ela não sabe. Você não sabe. Kate, você não sabe da flashlight save. Você não sabe. Você tem que entender que você não sabe. Larga essa porra dessa lanterna e vem de kit. Porra, filha da puta. Você não sabe fazer essa play. Caralho. Que burra do cacete. Porra, eu não sei, eu já sou conformada que eu não sei fazer essa play. Então eu vou vir de kit, eu não vou vir de lanterna. É senso comum isso. O Félix curado, tá fazendo o quê? Você tá fazendo o quê, seu Félix? O que que esse Félix tá fazendo, gente? Na partida, fala pra mim. Ela vindo pra cá, eu vou sair. Puta que pariu, ela me viu. Ela vai me matar tranquilamente aqui. Morri porque fiz o gerador, porque fui a única que tentou. O Félix, em vez de terminar junto comigo, gen, ficou fazendo nada. Mas eu prefiro morrer pontuando. Eles não vão fazer ponto de nada. Olha como eu tô prata! Fui pro prata! Com jogabilidade de iridescente. Não é, gente. Se você vai entrar na partida achando que você vai ganhar todas as partidas, aí você vai se frustrar muito.
entra pra jogar, entendeu? Ah, eu vou entrar pra jogar. Mas joga tentando ganhar. Se perder, perdeu. Vamos pra próxima. O negócio é não ficar remoendo. Já perdeu, já dá play. Perdeu, já dá play e já vai pra próxima. Pior horário pra jogar DBD é das 7 da noite até umas 2 da manhã. É só killer tryhard. Pode ter certeza. O melhor horário é a tarde, a tardezinha. Assim, ó. 2, 3, 4, 5. É fierce. Deu 7 horas só os viciados. Ó lá, outro Esker. Gente, ninguém aguenta mais. Já é o terceiro seguido. Ele vai vir aqui olhar esse gen, vou bem me esconder. E outra dica. Quando você faz do o gerador do lado, ele faz muito mais barulho do que você fazer aqui na frente. Porque fica isso daqui, ó, fazendo barulho. Ele se flá! Essa tampa mexendo. Ó lá, ó. Ela não tá fazendo, mas vocês ouviram o que ela faz. Ajudei meu time. Nossa, mas a coisa lupou, hein? A Meg gastou a minha stack. Ele não sabe que eu tô aqui. Espírito calmo é tão fierce. Não sai mais da minha build. Enquanto eles não nerfarem a perk do Alien, eu não tiro. Olha lá, viu? Esse barulho? Esse fom, você ouviu? Dá pra ouvir lá da puta que pariu esse barulho. É o A fazer de lado o gerador. Agora aqui de frente não tem. Tem só a fumacinha que sai aquele. Mas é. O killer não escuta muito. Não é babado. Eu tenho quase 2.000 horas desse jogo.
Eu tenho 1.790 e poucas horas de DBD. E a saúde mental? Killer Novo vai lançar dia 12. E nós vamos com certeza fazer a vampira de Madureira jogando de Sable. É que eu tô jogando muito esses dias Final Fantasy, mas é porque eu amo muito essa saga, né? Então, assim. Mas eu vou trazer aí, até eu zerar o Final Fantasy, eu vou variando um DVDzinho, um Resident. Acabou, gente. Cadê aqueles gens que ficam bem na porta? Bem na saída. Fizeram já o daqui do canto? Ela começou agora. Vou dar de cara com ele. E eu sou a vampira de Madureira. Just accept your fate. Também o mapa não tem mais uma pallet. Gente, o mapa... Desculpa também, né? Luparo, mas... Saiu de mim. Que loop foi esse? Caralho! Que loop foi esse? Ele foi stunado 3 vezes. Quantas vezes? Oh, be. E eu já correndo pro portão. Eu acho que ele vai vir aqui. Ai, não vai não. Ele tá atonelando a menina. Se ela vier aqui, eu tanco. Cadê? Ela salvou a pátria! Ela salvou a pátria mais que o Lula! Ela salvou mais a pátria que o Lula! E foram 2 bips.
And oh, with love, yeah.